Quem você pensa que é, Abner? Como ousou dormir com a concubina do meu pai? Eu posso voltar outro momento, comandante. Com licença. Fica. Fica. Como eu posso ajudar o senhor? O que eu falar aqui fique entre a gente. Entendido? Claro, senhor. Eu quero que vá até Hebrum levar uma mensagem para Davi. Leve Doeg com você. Mensagem pro Davi? Seria uma mensagem de rendição? Digo, de paz? Não. Uma mensagem de trégua. Seba, eu quero de uma vez por todas colocar Israel acima dos interesses pessoais de Esbocete. Acima de qualquer ambição por parte dele ou até minha. Comandante, ainda há muitas tribos neutras que podem se juntar à casa de Saul. O senhor não precisa se precipitar indo até o Davi. Não precisamos dele. Com todo respeito. Eu cansei, Seba. Se algum dia eu cheguei a achar que Saul era um rei fraco, é porque eu não tinha visto o filho dele ainda. O maior inimigo do Esbocete não é Aques. Não é Davi, é ele mesmo. Eu concordo que o Esbocete nunca teve vocação para ser rei. Mas o senhor sim. Convoca os anciões para tirá-lo do trono. Eles vão aceitar. Ainda mais depois dessas ameaças dos filisteus. Eu não quero me voltar contra a casa de Saul. E também não quero me indispor ainda mais contra a casa de Davi. Sabe qual é o meu desejo, Seba? Que Israel volte a ser como já foi um dia. Esse é meu sonho. Já chega. Eu não consigo mais suportar tanto desleixo da parte de um rei que não se preocupa com seu povo. Pra ser sincero, eu acho arriscado o senhor se envolver com Davi. Mas seguiremos o senhor pra onde for. Davi ama Israel assim como eu. Isso já basta. Pois bem. Que mensagem devo levar para ele?